Comecei a colocar as madeiras que já chegaram e iniciei por essas duas pequenas vigas de madeira aqui embaixo para compensar a prumada em relação aos bancos, porque o banco ele é inclinado para trás e se você não fizer isso, as tábuas ficarão tortas fora da prumada. Por esse motivo, eu coloquei essas duas pequenas vigas aqui, aparafusadas na própria estrutura da van, e agora vamos iniciar então os móveis segundo o nosso desejo, tanto meu, logicamente, como da Madalena. Eis aqui as tábuas que nós adquirimos para fazer o trabalho dos novos móveis. Essa tábua será colocada nessas duas vigas para que a prumada fique perfeita. Essas e, logicamente, outras que a gente adquiriu serão usadas aqui. Estou com a Madalena dando início na estrutura que vai receber os móveis aqui, geladeira, pia, armário, o nicho do botijão. E eu espero que realmente esse material que a gente adquiriu seja um material muito bom para esse tipo de trabalho. E assim vamos iniciando, depois de ter feito tudo que nós já fizemos, vamos iniciando então uma nova etapa do nosso trabalho. E aqui estão nossas ferramentas, tudo aquilo que eu preciso e mais o que está lá dentro de casa para a gente poder fazer essa montagem. Ali atrás eu já coloquei algumas proteções, temos a nossa gaveta e vamos então continuar na luta para que nós possamos viajar o mais rápido possível. Terminando de fechar ali. Mais um aqui em cima. Aqui, ó. Infelizmente, descolou. Então, agora eu vou fazer o quê? Eu vou tirar aqui o martelo de borracha. Vou limpar a cola velha, né? Vai passar de novo. Essa daqui. Olha, pode ver que eu abri bem, eu botei um calço. Vou tirar a cola velha aqui. Já tirei um pouco dela já aqui. E vou colocar novamente a cola de madeira para preparar. Retirei a cuba, como vocês podem ver, e preparar para colocar a cuba novamente no lugar. Essa aqui, mano. Cola velha para tirar. Tá difícil aí, né? É, cola velha para tirar é assim. Deixa eu tirar isso aqui, que você me deu de presente, eu nem tirei isso aqui. Isso aqui tem que ficar pendurado. Opa, falou.
Aí, agora sim, ó. A cola, ela na verdade, ela colocou pouca cola, né? Então faltou. Você vai passar com o quê? A cola? A mão? A cola? É? Eu vou colocar ela dentro do próprio... Ou com o próprio tubinho aqui. É. Deixa eu ver aqui como é que tá. Aqui também a cola velha, ó. Jogo de formão, gente, Madalena me deu faz uns 2 anos, eu acho, um aniversário que eu fiz. Ela sabe que eu gosto de ferramenta, me deu esse presente. Só agora que eu tô praticamente usando, né, Ben? É. Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou tirar esse aqui de cima, colocar na caixa. Opa! Vou deixar escapar, não tem problema não. E a cola era boa, não sei se era. Porque a cola tava velha, sei lá, mas a cola faz. Aqui tá um tanto escuro pra gravar. E a gente tá com o nosso portão aqui de frente pra rua, é bom que não deixa esse portão muito aberto. Cidade grande é muito complicado. Madalena tava aqui dentro esses dias e um camarada tava entrando aqui dentro, gente. Graças a Deus que eu tava ali fora e consegui impedir ele entrar aqui, é perigoso. Mas agora estamos então pronto para colocar a cola aqui dentro, ó. Tirar só um excessozinho ali e já colocar a cola. Para colar novamente, deixar bem feito. Bom, gente, eu peguei, enchi a canaleta desse lado de cola para madeira, também enchi aqui, ó. E agora eu vou unir as duas partes, esperar secar, para depois a gente lixar o outro lado, que é o lado de cá, ó. Minha casa tá uma bagunça que eu vou falar, não repara não, meu pessoal. Tá bem bagunçado aqui. E vou lixar isso aqui e envernizar novamente. Esse disco aqui, ó, ele serve para ferro, né? Eu resolvi fazer um teste nele aqui, ficou bom, ó, mas ficou lisinho, ó. Ah, é? Tá vendo? Ó, ficando bonito, né? Ó, dá um acabamento nele assim.
Você vai trabalhar comigo, nega? Você vai trabalhar comigo, vai? Vai me ajudar a pintar aqui, vai? Pessoal, eu tô dando a segunda de mão, viu? A primeira ficou muito boa. Vou dar a segunda de mão para ficar melhor. Acompanhado aqui da minha ajudante. Você vai me ajudar aqui? Vai me ajudar, nego? Vai? Vai me ajudar? Você quer carinho, menino? Carinho agora não dá tempo, não. E tem a hora, Cirilica. Fala assim, fez 8 anos que eu vivo com o Cícero, fala. Fez 8 anos que eu vivo com ele. Eduquei ela a ser carinhosa, agora aí, ó. Não é, Cirilica? Oi, oi, cadê ele? Bom, pessoal, agora nós passamos um verniz nessas tábuas aqui, que é a divisória entre o salão e o cockpit, por assim dizer. Também vernizei aquele outro lado lá tudo, até lá no final. Vou esperar secar e com a Madalena vamos começar a medir a parte da pia, onde vai ficar o botijão de gás, onde vai ficar a nossa geladeira, enquanto esse material aqui seca.